ritmo agressivo 150 fluiu, levando levadas que você nunca ouviu. Eu sou o Rio. Vai brisa na vibe do Kevin Cres, no tabuzão que te faz mexer, seja no Lins, no Pipi. I loved everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Salve, tropa, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo. Vídeo muito especial pra mim, pra vocês. Sei lá se é pra vocês, pra mim. Deixa eu tomar água aqui, tropa. Não aguento, mano. Muita felicidade. Chega a tossir. Porque chegamos a 1K, tropa. YouTube, mano. Tamo junto, gente. Obrigadão mesmo, tropa. Tô jogando a ranqueada aqui pra vocês e eu vou falar, não quero fazer kill, não quero fazer isso aqui, mas só quero agradecer, tropa, porque batemos 1K, tropa. Eu não tô nem aí, mano, chegamos a 1K, tropa. Eu quero falar você que tem um celular ruim, mano. Eu vi gente com um celular pior do que eu, tropa, porque eu... Mano, mas de já ter um celular é bom, tropa, eu não tô reclamando que eu tenho um celular ruim. Tô falando aqui que... Mano, é ruim, mano, mas eu tenho, mano, tem gente que não tem, mano. Então vou falar bem assim. Ah, mano, são... Opa. Se você ficar parado, você vai tomar uma na cabeça. Valeu o quê, meu parceiro? Mano, representando 1K aí, tropa. Valeu, mano. Eu sinto pra mim, mano, que eu vou representar vocês. Vou me esforçar mais. Vocês vão ver, mano. Fala lá, velho. Aí, rapaz, tudo enxuto, velho. Tudo enxuto, tá bom? Caramba, o moleque aqui é brabo, hein? Morre agora, tropa. YouTube, mano. Mas pra mim, mano, pra mim é... Não tenho nem como explicar, tropa. Só atravando aqui, mano. Já veio que só atravando. Tô falando sério de coração, mano. Obrigado, velho. Mano, sou muito ruim de help. Ah, mano, vou matar esse cara. E representando quem joga no celular ruim, ó. Representando quem joga no celular ruim. Deixa o like, tropa. Mano, nunca desista dos seus sonhos, tropa. Sério. Valeu, mano. Tamo junto, tropa. E agora eu vou falar, mano. Vou dizer pra você, mano. Vou me esforçar agora. Vou trazer vídeo todo dia, gameplay. Mano, ó, as pessoas que... Mano, eu não estaria aqui se não fosse o rato, mano. O cara que me inspirou, mano. O cara jogando J1, mano. Não senti medo. Só o atrava, ele grava, mano. O cara já pegou o Messi. Assim como eu já peguei o Messi também. Mas ele pegou 3 temporadas. Eu peguei uma só, mano. Mas nessa daqui, mano, eu vou me esforçar bastante pra me pegar Messi. Eu vou gravar pra vocês, tropa. Juro. Mano, meu celular tá mal bugado aqui, eu não vou reclamar de nada, porque eu não vou dar rede. Tirei de pistola, boa, tropa. Valeu. Tamo junto aí no Pratiano. Daqui a pouco nós sai dele, mano. É, mano, esse foi o meu especial de 1K, obrigado por tudo. Obrigado, mano. Jogo do J1 e você que joga no celular, você sabe como é difícil jogar, gravar, mas eu não tô nem aí, meu parceiro. E pra quem tava ansioso pra ver meu rosto, eu vou mostrar aí meu rostinho feio, tropa, mas... Não botei no comentário não, mano. Então valeu, gente. Tamo junto mesmo. Obrigado pelos 1K, maninho.